lançado hoje o Pacto Nacional pela Alfabetização na Idade Certa para a região Sudeste. O programa tem como meta alfabetizar todas as crianças até os 8 anos de idade. O lançamento foi no Rio de Janeiro. Aprender a ler e escrever é um dos desafios dos primeiros anos do ensino fundamental, sob a responsabilidade das redes municipais de ensino. Mas com o Pacto Nacional de Alfabetização na Idade Certa, os governos estaduais e o governo federal se comprometem a colaborar com a alfabetização das crianças de até 8 anos, que devem chegar ao terceiro ano do ensino fundamental sabendo ler e escrever. No lançamento do novo ciclo do PNAIC, as características de cada região do país foram levadas em conta. E a primeira mudança foi na aproximação das secretarias estaduais e municipais na gestão das ações. Essa relação do professor universitário com a escola não está dando o resultado que precisaria dar. Nós não podemos continuar no modelo antigo. A Secretaria Municipal da Educação, o diretor da escola, a Secretaria Estadual tem que ter uma gestão mais orgânica, mais permanente do programa. Outra mudança nesse novo ciclo é o pagamento de bolsa de formação somente para professores com pelo menos 85% de presença. O material pedagógico voltado para a alfabetização seguirá exemplos considerados positivos de estados como Ceará, Bahia e Minas Gerais. Outra ação é a parceria entre cursos de pedagogia e escolas públicas. O ministro da Educação também afirmou que das cerca de 180 mil escolas públicas de todo o país, 26 mil são consideradas prioridade, por causa dos baixos índices de leitura, escrita e conhecimentos matemáticos registrados na ANA, a Avaliação Nacional da Alfabetização. Essas unidades vão ter preferência no programa Mais Educação do governo federal, que completa o orçamento das escolas para que ofereçam ensino integral. O Programa Institucional de Bolsas de Iniciação à Docência, PIBID, que concede bolsas para alunos de pedagogia atuarem dentro de sala de aula, também vai focar nessas escolas prioritárias. Nós queremos um professor que saiba o que é o aluno, que saiba o que é a sala de aula, que viva a sala de aula. Então nós pagamos, o MEC paga uma bolsa para o professor, paga uma bolsa para o coordenador na universidade, que vai acompanhar e monitorar aquele professor, e paga uma bolsa para o supervisor na escola, que vai acolher esses estagiários, que vão ter ali em torno de 10 horas semanais de atividades para esta bolsa. De acordo com o Ministério da Educação, o novo edital do Programa Institucional de Bolsas de Iniciação à Docência deve ser publicado na próxima semana. A previsão é que sejam abertas 30 mil vagas. O prazo máximo para permanecer no programa será de 2 anos. Os detalhes estão em portal.mec.gov.br.